Tudo. Vou pegar. Primeiro vou fazer o sangue. Sai. Sai. Isso. Top layer da que crap que não gosta. Panji layer. Panji layer não gosta? Chini layer. Não, chini layer não gosta. Muito bom. Aí? Não gosta. Sartui. Não gosta. E nem gosta. Mas a primeira layer não tem nada. स्टॉप करो
school. On it.